Olá, concurseiro! Olá, concurseira! Tudo bem, pessoal? Conversa Força! Hoje tem uma entrevista muito especial com o Luan Chagas. Você que está se preparando para o próximo concurso da Polícia Militar de Pernambuco não pode perder esta rica oportunidade, este testemunho, essa trajetória de vitória. E hoje, claro, né, como SD, é importante saber como é que funciona, porque temos muitos concurseiros com 16, 17 anos, assim como o Luan, viu? Vocês vão conhecer a trajetória do Luan. Começou muito cedo, então é uma entrevista especial para vocês. E claro, né, você que está nessa luta já pelo terceiro, segundo concurso, então também é uma entrevista para consolidar a tua preparação para esse concurso. Você pode participar. Quem é do Grupo Prime da PMPE, né? O Essencial Pelotão de Frente. Já peguei as perguntas lá no grupo. Vou aqui enviar todas para Luan, mas também aqui nos comentários você pode participar. Coloca de onde você está acompanhando a nossa transmissão, coloca o nome da cidade e também você pode fazer uma pergunta a Luan Chagas. A gente faria a entrevista, né? Seria ao vivo, fisicamente falando, estaríamos ali, né, fazendo a entrevista, mas não deu. Estamos aqui online, eu creio que o efeito vai ser o mesmo em relação a trazer para vocês essa experiência. Boa tarde, Luan, e desde já agradeço a sua atenção aqui, né? Para o nosso curso, nossa equipe. Boa tarde, professor Isaqueu. Boa tarde, pessoal que está acompanhando a live. É uma satisfação imensa poder voltar aqui e, de certa forma, contribuir para os estudos. Sei que tem muita gente que está na expectativa aí do novo concurso e que, de certa forma, a gente espera realmente que vá acontecer, porque existe um déficit anual que tem que ser reposto através dos concursos. E estou aqui para incentivar, de certa maneira, ajudar o pessoal, de certa forma, com as dúvidas que tiverem. E agradecer mais uma vez pela oportunidade. Maravilha, Luan. Para começar, Luan, vamos contar um pouquinho da sua trajetória, em que momento você se interessou em fazer concurso, qual foi o momento que você, não, tem que ser esse caminho, você já pensava em carreiras policiais, como é que foi aí essa escolha? O primeiro concurso que eu fiz foi aos 14 anos. Eu fiz para Fuzileiros Navais da Marinha. Eu sempre tive essa expectativa de fazer um concurso e entrar para a carreira militar, nunca para carreira militar do Estado. Porém, como eu não tinha muita experiência nos concursos, aquela foi a minha primeira experiência, eu não consegui ter um resultado positivo. Continuei estudando para outros concursos. Eu ainda me inscrevi para fazer o TJ, eu acho que foi em 2015 ou 2016. Porém, não cheguei a fazer a prova, também não tive muito êxito. Aí fiz o primeiro concurso da PMPE em 2016. Não fui muito, não consegui lograr êxito também, porque realmente eu tinha muitas dúvidas de como estudar. Eu tinha pouco conhecimento da maneira correta de fazer um cronograma. O terceiro concurso que eu fiz foi da PMPB. Infelizmente, por uma questão, eu fiquei de fora dos aprovados. O quarto que eu fiz foi o da PMPE e ainda fiz um quinto, que foi no mesmo ano, no mês de agosto, na minha cidade, que eu fiz para agente de trânsito. Nesses dois últimos, da PMPE 2018 e para agente de trânsito, finalmente eu logrei êxito. Tô conseguindo ouvir o senhor ou não? Esse cargo aí de agente foi para o município de Santa Cruz, não foi isso? Foi. Eu E fiz se eu o não me engano, concurso. foi assim, né? Após a prova de 2018. Foi antes da prova de 2018, Antes, né? eu fiz o concurso municipal, aí fui aprovado, depois fiz o concurso da PMPE, aí fui aprovado também, ainda iniciei o curso de formação para agente de trânsito, só quando eu terminei fui chamado para fazer parte do curso de formação da PMPE. Pronto. Luan, em relação à PMPE, você tinha dito a mim que fez em 2016 e não conseguiu. Conta essa experiência aí, que por que 2016 não deu certo e 2018 deu certo? Eu realmente
não tinha muitos conhecimentos jurídicos, eu não sabia estudar muito para direito constitucional, foi onde eu realmente fiquei abaixo da nota de corte naquele ano. Eu lembro muito bem que eu não consegui nem fazer a nota de corte, que eram 6 questões. As outras matérias também, eu sempre estudava para o concurso de maneira irregular. Eu saía pegando a grade de disciplinas e estudando desorganizadamente. Mas aí, de 2016 para 2018, inclusive quando eu fiz o concurso da PMPB, eu tive a sacada de fazer o cronograma e dividir os estudos entre fazer anotações dos PDFs, dos materiais escritos que eu lia. Depois disso, resolver questões diariamente, resolver questões semanalmente. E também fazer revisões diárias e revisões semanais. Todo final de noite, quando eu acabava de estudar, eu fazia uma revisão e resolvia questões. E todo final de semana, eu fazia a revisão e resolvia questões também. Eu tive essa sacada de corrigir os erros que eu tive em 2016 e aplicar essas correções em 2018, que foram essenciais para, de certa forma, a minha aprovação. Maravilha. Tem aqui Correia Lopes. Quais foram as 3 questões que você errou em 2018? Lembra, Luan? Teve também as anuladas, né? Eu lembro as disciplinas que foram. Sim. Eu errei 2 de história, 2 de matemática e 1 de língua portuguesa. Maravilha. Terminou o curso de Direito, Luan? Ou ainda está. Não, eu passei 2 anos com a faculdade trancada por conta Certo. do período que eu estava no curso de formação até a entrada no, na PMPE. Aí voltei no período passado, voltei no semestre no primeiro semestre de 2020. Voltei para o quinto período e agora vou fazer o sexto período. Certo. Assim, questão de conciliar faculdade e preparação para o concurso e também trabalho, né? Você trabalhava. Sim, é bem difícil, porque eu tinha uma carreira, tinha uma jornada de trabalho que era de 8 horas. Eu começava de 8 da manhã e ia até as 3 da tarde, e após isso eu tinha ainda outras atividades, como porque tem que conciliar justamente com o exercício físico, que a gente tem que se preparar para o teste físico também. Eu ia para a academia e final da noite tinha que ir para a faculdade. Só que eu, para me destinar à minha faculdade, tinha que sair por volta de 4h30 da tarde. Ficava em Campina Grande e levava mais ou menos 1 hora, 1 hora e meia para chegar lá. Geralmente eu estudava dentro do ônibus, quando conseguia. O sono às vezes não era suportável. E quando eu estava voltando também, por volta de 10 horas até meia-noite, eu tentava estudar dentro do ônibus. E por vezes, infelizmente, eu tive também que faltar algumas aulas, deixar de estar dentro da sala de aula para poder estudar na biblioteca, por exemplo, que eu cometi várias vezes essa falta. Infelizmente, eu tive que faltar. Tanto é que meu rendimento no terceiro período, quando eu estava estudando para o concurso público, foi inferior aos outros períodos. Porque realmente eu não conseguia conciliar a faculdade com os estudos para o concurso e meu rendimento, infelizmente, caiu. Certo. Tem uma pergunta aqui do nosso aluno lá do Grupo Prime, caso aluno, né, Iago. Na sua preparação, você tinha dificuldade em alguma matéria? Se sim, o que fez para conseguir superar essa dificuldade? Minha maior dificuldade sempre foi matemática. Mas aí eu coloquei na cabeça que eu tinha que praticar mais ainda a resolução de exercícios. Quanto mais eu praticasse, mais eu chegaria no objetivo que eu almejava. Certo. Matemática em 2018, assim, não foi uma prova muito fácil, mas se comparar com 2016, né? 2016 eu acho que foi a grande surpresa, foi matemática, não é isso? Eu achei a prova de matemática em 2018 melhor do que a de 2016, realmente. 2016 foi muito difícil. Temos aqui a participação também de outro aluno lá do grupo Prime, Wagner Santos. Colocar a pergunta de Wagner.
Luan, como foram os primeiros meses na ativa com policial militar? Ele diz, ó, nos veremos em breve. Satisfação, a gente se vê em breve, realmente. Os primeiros meses é sempre de muita empolgação, né? A gente, de fato, conhece o que é a rua. A vida em si é um concurso, a vida em si é realmente uma escola. E a rua também é uma escola muito, muito grande. A gente aprende, de fato, a resolver os problemas que diariamente nos encara, né? E eu tive essa satisfação de contar com bons companheiros. Sempre contei com bons companheiros para a gente encarar a jornada que tinha nas ruas. Aí só lembrando que antes de iniciar, né, aí na PM teve aquela angústia em relação à convocação da T1. Fale também do treino, né, como foi a questão da preparação para o TAF, né, que também foi marcado por algumas dificuldades, por não ter espaço aí para treino. A gente não tinha um espaço muito bom para treinar para corrida e também para treinar o salto em distância. Mas a gente foi tratando isso aí, a turma que ficou aprovada na minha cidade e tratou com o senhor também, teve sua ajuda lá com o espaço para fazer o salto em distância, que até hoje está à disposição para o pessoal. E graças a Deus a gente, um com o outro, foi se ajudando e finalmente a gente conseguiu chegar ao êxito, todos lograram êxito, graças a Deus. É só satisfação. É, no caso, Lana, foi a sua turma foi aquela situação que houve a preparação depois de muito tempo, né? Convocação aí para o T1, teve até manifestações, mas foi a sua turma que teve aquele problema, né? De chegar lá no curso de formação e, olha, não vai Isso começar foi. hoje, foi isso? Estaria para começar dia 1 de abril. Aí a gente, infelizmente, teve que retornar para casa e só começou dia 1 de julho. Ficou Olha aí. naquela angústia de realmente começar o curso. E a gente teve relatos, né, de muitos concurseiros lá do sertão, pessoal que deixou tudo, né? Deixou emprego. Foi algo assim muito tenso naquele momento, né? Porque aí é sempre bom enfatizar o sofrimento de um concurseiro, né? Para não achar que foi tudo fácil, foi tudo tranquilo. Na verdade, foi algo difícil, né? Da preparação, passando também pela expectativa da convocação. O TAF, falando de dificuldades, tem uma pergunta aqui também interessante, de Felipe, né? Felipe, lá do Grupo Prime. Meu nome é Felipe, sou de Xangrande. Minha pergunta para o Luan é a seguinte: no tempo que você estudava para a PMPE, você trabalhava também? Você já disse que sim, né? Se sim, qual era a profissão? Muitos aqui trabalham em supermercados, outros lugares, que é muito puxado. De fato, quem trabalha no supermercado é osso duro, viu? Qual era a atividade naquela época, Luan? Eu era digitador no Cadastro Único, que é o serviço social que o pessoal tem acesso ao Bolsa Família. Certo, do CAD, né? Isso. Wellington, qual a dica fundamental para a preparação quando o edital estiver aberto? Porque você teve aquela experiência de estudar para 2016. Estava quantos anos ali, Luan? 2016? Estava com 17 anos. 17 anos, viu? Isso. No caso, qual o período, quanto tempo você estudou ali para 2016 e 2018? Que aí ajuda na pergunta aqui de Wellington, né? Em 2016 eu só estudei por um mês. Felizmente eu não consegui estudar por tanto tempo. Já em 2018, para a PMPE, eu estudei 2 meses ainda, mas eu sempre gosto de salientar que no começo do ano, por volta de abril, eu estava estudando para a PMPB também. Eu passei mais ou menos um mês e meio estudando para a PMPB. Certo. E são assuntos muito semelhantes, né? Sim. Jamile de Lima, Caruaru, Luan, como foi a sua preparação para o concurso em relação à organização de horário por matéria? E aqui já coloco uma outra pergunta de Arthur, de Camaragibe. Como foi seu plano de estudos? Qual matéria você mais reforçou? E qual o bizu para você passar agora para os concurseiros? Então, aqui duas perguntas em relação a plano de estudos. A matéria que eu mais reforçava, justamente porque eu nunca fui muito bom nela, era matemática. Eu
Sempre estudei numa carga horária que eu não recomendo para todo mundo, que era de 8 a 10 horas por dia. Mas, claro, eu sempre intervalava esses horários de estudo, justamente com as pausas que eu tinha durante o dia para fazer alguma outra coisa. Mas eu não recomendo passar tantas horas. É importante que você saiba o seu limite. Matemática, geralmente, eu deixava para estudar só num dia, eu me dedicava somente a ela. Eu separava a quarta-feira para estudar para ela. E nos outros dias, segunda, eu estudava história e geografia. Na terça, eu estudava direito constitucional e língua portuguesa. Aí na quinta, eu repetia a segunda. E na sexta, eu repetia os estudos da terça. E o sábado e o domingo, eu justamente deixava para revisão e para resolver questões. Mas eu nunca recomendo estudar muitas horas. É sempre importante você saber o seu limite, saber adequar os estudos à sua disposição. Maravilha. Aqui é a pergunta de Luiz. Boa tarde, professor Iluan. Antes do concurso e durante o andamento mesmo, você teve medo em não conseguir êxito? Seja no TAF, na prova, naquela questão psicológica, no curso de formação. Sim. Todas as fases existem uma angústia. Justamente cada fase é um novo concurso que você encara. Eu sempre tinha medo de ser eliminado, de não se classificar muito bem, mas graças a Deus eu fui honrado e finalmente estou aqui para contar para vocês o êxito e espero que vocês também consigam, de certa forma, alcançar isso também. Maravilha. Wellington, em média, quantas questões você fazia aí por matéria, Luan? Lembra? Eu não lembro, não. Eu resolvia a questão demais. Eu pegava material nos grupos de WhatsApp, eu comprava muitas questões. O senhor sempre disponibilizava também, né? Tinha Rota das 11, Madrugadão, tinha muitas questões gratuitas também. Aí eu não consigo realmente lembrar quantas questões eu resolvia. Mas eu prezava sempre por resolver aquilo dentro de determinado horário. Se eu tinha uma hora para resolver questões, eu ficava resolvendo uma hora a questão. Se eu tinha meia hora, eu resolvi em meia hora. Maravilha, Luan. Aqui, Amanda, tem uma pergunta que o pessoal faz bastante. Em relação à documentação, em que momento você precisa ter toda a documentação, comprovação, né, da CNH? Pergunta aqui de Amanda Vitória. A CNH que você precisa ter é o tipo B no ato da matrícula, no curso de formação. Então é sempre importante o concurseiro também ter essa sacada de resolver as questões relacionadas à CNH, né, para não ter problemas futuros. Maravilha. Colocar aqui uma outra pergunta do grupo. Dinice. Meu nome é Nice, sou do Curado. Minha pergunta para o Luan é: quantas matérias estudava por dia? É tranquilo estudar uma matéria por dia, Luan? Sim, é tranquilo sim estudar uma matéria por dia. Eu estudava duas, mas é como eu disse, você tem sempre que se adequar aos seus estudos. Se você acha suficiente estudar uma matéria apenas por dia, você pode adequar isso. Mas se por acaso conseguir estudar duas matérias por dia, você aplica isso. Eu deixava a quarta só para estudar para matemática. É, porque a facilidade de ter cinco disciplinas, né? Agora é interessante, Luan, que o pessoal sempre fica naquela situação. Você fez 2016, 2018, deve lembrar, sempre aquele boato, aquela situação. Será que esse não vai mudar, vai acrescentar? Até enfatizei ao pessoal que praticamente todo concurso sempre surge essa situação. Por ter só cinco disciplinas, se eu comparar com a PMAL, com a PEN Bahia, é um concurso de fato que tem a quantidade de disciplinas, até o conteúdo mais enxuto. Mas eu sempre digo, é estudar pelo último edital. Caso tenha alteração, aí é adicionar posteriormente. Aí tem a pergunta aqui de Josenaldo, Timbaúba. Qual o seu método de estudo? Eu creio que você já falou aí, né? E como organizar o seu tempo de estudo, aí estudo, trabalho, né? No caso, faculdade, trabalho, foco aí também no concurso. Eu sempre tentava conciliar aquele tempo que eu tinha livre, né? Eu não tinha muito tempo livre, geralmente eu trocava o horário de dormir para estudar. Tinha muitas vezes que eu ia dormir 4,
5 horas da manhã estudando, porque era o tempo que eu tinha disponível para isso. Eu tinha uma rotina que, de certa forma, geralmente me deixava a par dos estudos, porque eu trabalhava de 8 às 3 e já corria para a faculdade. Quando eu chegava em casa era meia-noite. Então, sempre tinha que, de certa forma, encaixar, mas eu tentava sempre organizar os estudos de 8 horas a 10 horas e ainda assim conseguia. Tinha certas vezes que estudava no trabalho também. Eu sempre tentava conciliar. Quando eu tivesse livre, eu tentava estudar. Maravilha. Como eu disse a você, Luan, a gente tem muitos adolescentes, né, que já estão aí se preparando para o próximo concurso, assim como você fez lá em 2016, né, com 17 anos. E tem a pergunta aqui, Neymar, ainda sou adolescente e tenho uma curiosidade. Quais as matérias que caem no concurso PMPE? Olha, até o último edital, Neymar, português, direito constitucional, matemática, história e geografia de Pernambuco. Temos aqui uma audiência muito boa e você para, né? Uma forma de agradecimento também a Luan, que não, olha, a folga é sagrada, né, para um guerreiro, né? Então ele disponibilizou esse tempinho da folga dele para a gente, então merece mais do que um like, viu? Então deixa aí para a gente agradecer a Luan por esse tempo disponível, que é um tempo precioso. Boa tarde, guerreiro. Quantos pontos você fez? Na época eu fiz 55, aí foram anuladas as duas questões, eu fiquei com 57. Certo. Gabriel, Luan, você está lotado em qual batalhão? Se pode aí passar essa informação, que também tem limite aqui, o pessoal. Não é passar todas as informações, não. Eu estou na região metropolitana, professor Isaac, no batalhão da região metropolitana. Certo. Luan, está interessante falar agora também sobre a questão da carga horária, né? Como funciona aí, é plantão, como você ficou aí na distribuição do seu tempo, que o pessoal sempre pergunta, né? Como funciona aí a questão de folga? Como funciona essa folga aí para vocês? No momento, eu estou na escala de expediente, de segunda a sexta, porque eu Certo. estou na sessão de formática, de serviço interno. Certo. Mas na região metropolitana, a escala funciona 12 por 36. Trabalho um Certo. dia e folga um dia. Certo. Assim, no dia a dia, o pessoal tem preferência, no caso, comparando a escala 12 por 36 e essa escala, o pessoal, qual a preferência aí no dia a dia? Quer dizer, não, diga. Existe uma preferência muito grande pela escala de 24 por 72, só que Ah, ela sim, verdade, é. geralmente ela ou se aplica a especializadas ou nos batalhões do interior. Certo. Tá aqui mais perguntas. Olha, muitas perguntas, viu? Professor, sou do Pelotão de Frente. Grande Luan, abraços. Como é que foi o começo dos estudos para a PMPE? Qual a sensação? É interessante que você fala aqui, né, essa comparação. O Luan de 2016, o Luan de 2018 para a preparação. O Luan hoje, o que é que mudou? Em relação à mentalidade, principalmente, viu? Muda sempre muita coisa, né? Atualmente eu não estou estudando para nenhum concurso. Eu estou focado no, no, na minha, no meu desenvolvimento pessoal. Eu estou estudando inglês. Eu queria muito conseguir, de fato, ter uma boa fluência. Já faz um ano que eu estou estudando. Tem muita gente que fica cobrando, ah, vai, estuda para outro concurso. Mas eu não tenho ensino superior ainda, de fato, eu gostaria de realmente terminar o meu ensino superior e poder estudar para um novo concurso de nível superior. Mas no momento, o que eu estou estudando justamente é idioma, é inglês e eu quero muito ter uma boa fluência. Certo. Luan, pelo conteúdo programático, você conseguiu fechar o edital quantas vezes? A pergunta aqui de Roberto. Só uma vez. Uma vez, né? Só uma única vez. Quando eu fechei, aí eu comecei a fazer mapas mentais, faltando mais ou menos 15 dias para a realização da prova. Maravilha. Foi até aqui a participação do SD Henrique, né, falando sobre questões e mapas mentais. Também já contempla a pergunta de Clécio, que perguntou se você estava se preparando para outros concursos nesse momento.
Quem mais aqui? Olha, situação, o pessoal que fez a PML, né, nessa novela, estou aprovado na PML, mas como está essa situação, decidi focar na PMPE. O senhor indica eu continuar estudando para PML ou incluir História e Geografia de Pernambuco? Daniel, olha, eu indico nesse momento que você aguarda aí no dia 14, foi o tempo que, o período de 10 a 14, o secretário disse que vai definir, né? De fato, uma situação difícil, angustiante, que a gente também está acompanhando. E depois disso, né, depender da situação, aí você se programa, né? Mas aguarda aí. E sou solidário também esse sofrimento, né? Graças a Deus, em relação ao histórico da PMPE, a gente não tem esse problema, viu? 2004, 2006, 2009, 16, 18, a gente nunca passou por isso, né? Em relação a Alagoas, em relação a fraudes, cancelamento. João, pergunta: a melhor forma de estudar geografia e história, Luan? Como é que você fez para estudar geografia e história, porque foi uma novidade e eu sempre enfatizava, você deve lembrar, que a prova mais difícil seria história. Eu sempre enfatizava isso. E o pessoal até dizia que a gente puxava muito, porque eu trazia aquelas questões lá no, na rota, também na madrugada, questões mais pesadas, né? O pessoal chiava, acho que não vem assim não, professor. Galera, a UPE mudou, de fato, a banca mudou, né? Desde 2015, tem um novo formato de questões. Mas eu queria saber como é que você estudou aí, né? Para Geo, que eu dizia, vai ser a prova mais fácil, história, que eu dizia a prova mais difícil. E a prova foi assim, né? Mas como você fez para estudar? Geografia, eu sempre gostava de associar a disciplina aos mapas que a gente tem disponível. E eu sempre gostava de imprimir e de fazer a associação do material com o mapa que eu imprimia. Já a Certo. história, eu gostava de ler. Ler muito. Todo PDF que eu baixava, eu estava lá lendo. Tinha PDF que eu. Teve PDF que eu baixei, que era muito antigo, falando sobre a Guerra dos Mascates. Também teve PDF que eu li, que é do professor Marcos Carvalho, que ele é um professor que é muito Sim. citado na prova, porque Sim. ele é professor de história na UFPE. E eu gostava sempre de ler. Eu acho que a leitura é essencial para o estudo de Verdade, concurso verdade. público. História é leitura, né? Tem que ler. Olha, Luan, a pergunta é, em relação a tudo isso que você já vivenciou, pensa em sair da PM, está satisfeito? Porque a nossa ideia da entrevista também é para trazer esses relatos. Porque eu converso com alguns alunos, ex-alunos, que saíram já, fizeram concurso da Polícia Civil ou não se adaptaram, né? Então é interessante também contar esses relatos e quem não, estou satisfeito, eu penso mais nesse momento, dá para continuar, porque tudo isso faz parte da experiência vivida, né? Você é Claro. jovem, né? A idade que você tem como sim fazer novos planejamentos. Mas eu queria saber da sua experiência aí, como é que está, se você está satisfeito, como ocorreu a questão do curso de formação também, que é uma pergunta que eu queria fazer a você, que um aluno também fez, que foi Matheus, né? Sobre curso de formação, porque tem alguns que já desistem ali, né? Não sei se foi o caso, se você conheceu alguém, como foi o seu processo de adaptação, que é a grande dificuldade, né? De muitos. E se foi tranquilo, né, se adaptar aí, né, diante dessa mudança aí de cidade, mudança de vida, né? No primeiro mês de curso, não só no meu caso, mas muita gente sentiu essa distância de casa, da família. De certa forma, a gente ficou muito resistente. Teve gente que ficou na dúvida se iria continuar mesmo. Mas acho que o sonho vale mais do que essa dúvida. Eu me sinto satisfeito atualmente, mas eu quero dar um passo a mais, sim. Mas é como eu disse, eu tenho que dar um passo a mais naquilo que eu tenho ao meu favor. Hoje eu ainda não terminei o ensino superior, mas eu pretendo terminar. E o que eu realmente tenho para mim agora é fazer o curso de inglês e ficar fluente em inglês. Acho que para mim no momento é o que eu mais almejo de fato. Certo. Douglas Lagoa do Carro, pretende fazer algum curso de especialização, BEP? Como é que funciona essa distribuição, Luan? Já entrevistei aqui alguns alunos, né, lá, foi da turma de 2009, hoje estão ali na Rocam, aqui mesmo em Limoeiro, né? Sempre converso aqui com alguns alunos que estão aí nessas especializações. Eu queria saber como funcionou para você, qual foi a escolha, por que essa questão do administrativo, como é que funciona aí, né? A questão lá,
Já parte do curso de formação, essa distribuição, como é que funciona? No momento, eu não pretendo fazer um curso de especialização porque eu estou focado na minha faculdade. Como eu sou bolsista e eu não posso, de certa forma, faltar às aulas, não tem como, de fato, eu me dedicar integralmente a um curso especializado. Se a posteriori eu concluir a faculdade e, de fato, permanecer na instituição e não fazer outro concurso de nível superior, aí sim eu pretendo fazer um curso especializado. Mas por enquanto meu foco é terminar o ensino superior. No caso, a posição que você teve no concurso, Luan, influenciou lá no curso de formação? Tem algum tipo de vantagem? Ou chegou lá é zerado, quase todo mundo, né, no mesmo ponto? Como é que funciona? Não, tem nenhuma diferenciação, não. Certo. A gente entra só com a numérica, mas lá é como eu digo, cada fase é um novo concurso. Lá é um novo concurso. A gente faz as provas e tem um. Ao final tem uma classificação geral do curso de formação. Certo. Aí nessa classificação geral, tem a questão da melhores notas. Segundo aqui a pergunta de Douglas, quem tirar as melhores notas pode escolher o batalhão para trabalhar? Isso. Agora aqui a escolha de batalhões é justamente referente à nota do curso de formação. Certo. Aquela classificação geral do curso de formação, as vagas são disponibilizadas para os batalhões. Quem for ficando nas primeiras posições no curso de formação vai pegando as primeiras vagas disponíveis. Certo. Sou aluno do Pelotão, sou de Tabira, abraço aí para Tabira, no Sertão. O professor pergunta para o Luan como foi o ensino médio dele, se foi bom ou ruim, porque isso influencia, né? O pessoal chega com uma defasagem muito grande, geralmente em matemática, português, história, geografia de Pernambuco, não dá tempo de estudar no ensino médio. Como é que foi o seu ensino médio, Luan? O ensino médio, de certa forma, foi bom. Eu tive professores bons, professores que focavam principalmente nos vestibulares e no Enem também. E eu tenho a satisfação de dizer que meus professores foram muito bons. Eles, de certa forma, influenciaram no êxito que eu tive também na prova da PNPE. Inclusive, Maravilha. se eu puder ter espaço para agradecer. Pode, De agradeça. Sempre bom agradecer aos mestres, né? alguns que eu lembro, o professor Silvio Garcia, que foi muito importante em gramática, literatura, professor de matemática Jonathan, o professor de geografia Júnior Gomes, de história, o professor Mário. Eu tive sempre muitos professores bons no meu ensino médio. Maravilha. Excelente, mano. Tem que agradecer mesmo. Eu também lembro. Agradeço até a minha professora da quarta série, na antiga quarta série, hoje é o quinto ano. Tem que agradecer, né? A base da gente. Olha, tem aqui uma pergunta interessante sobre. Eu perdi, mas eu lembro aqui, acho que foi Mateus. Deixa eu ver aqui. Foi Mateus. Como funciona para trabalhar na PM e outras áreas, tipo na área administrativa? Para trabalhar na área administrativa, você tem que ter mais de um ano de rua para poder trabalhar no serviço administrativo. Certo. Aqui, em relação a isso, Luana, esse primeiro ano de rua, como é que foi a sua experiência aí, esse primeiro contato, como funcionou? Ontem a gente estava até vendo aqui alguns vídeos, né, daqueles que iniciaram na rua e depois foram aí progredindo. Mas aí, como é que foi esse primeiro contato? A atenção, como ficou? Você ficou mais tranquilo? Porque essa experiência é interessante, né? Uma coisa está lá no curso, uma boa preparação, mas quando chega na rua. De fato, a rua é uma verdadeira escola. A gente já entra no curso de formação sabendo disso. E a gente se deparou com muitas situações adversas. Região metropolitana sempre, de certa forma, exige um pouco mais do nosso esforço. Mas, graças a Deus, eu tive bons companheiros. A gente sempre conseguiu desempenhar um trabalho efetivo. Eu sou muito grato a Deus e posso também agradecer a quem esteve de frente, no comando, a quem esteve trabalhando junto comigo. Foram pessoas muito importantes. Maravilha, Luan.
Aqui, olha, acho que Gabi é a segunda vez que ela pergunta sobre a questão da preparação física, se teve algum profissional com vocês. Abraço aí para Gabriela de Santana, direto do Recife. Eu, grande parte do tempo que eu estava me preparando para o teste físico foram com o pessoal que estava aprovado no curso de formação, para o concurso da minha cidade. Mas sim, eu entrei no curso de natação da minha cidade e entrei também numa espécie de não é bem um preparatório, mas o pessoal lá tinha. Se treinava com peso, treinava com vários equipamentos da professora Shirley, ela lá da minha cidade. Eu também fiz parte do curso dela para poder ajudar, porque eu sempre tive muita dificuldade na corrida. De certa forma, o treino aeróbico que eu fiz lá me ajudou bastante. Aqui é Manuel, fala Luamito, é Manuel de Caruaru. Tava no aulão de véspera, falar piores momentos aí do curso de formação. Satisfação, Emanuel. Realmente, Emanuel estava lá no aulão de véspera que o senhor deu em Caruaru. Caruaru. E eu lembro que no momento eu esqueci meu lápis. Aí esqueci lápis, esqueci caneta. Ele pegou e me emprestou um lápis lá, a gente trocou ideia e Bacana. satisfação. Aí, obrigado mesmo, Emanuel. É o cara. Assim, algum momento aí difícil lá no curso de formação, alguma dificuldade. Inclusive, mandar um abraço para Ricardo, né? Ricardo, ele é perito e também ministrou aulas. Está ministrando aula agora na T2, está terminando, e vem aí a T3, né? Ricardo, que é nosso professor da plataforma, ele disse que lá no curso de formação, muitos ex-alunos, né? Falando que estou preparado. Fiquei muito feliz, agradeço, viu? Porque, é bom, né? É bom ter esse reencontro, né? Agora numa outra situação, lá no curso de formação. Então, um abraço para o professor Ricardo de Souza, que é perito da Polícia Civil de Pernambuco. Olha, aqui a pergunta é interessante essa situação, Wellington, porque foi justamente através das aulas gratuitas que o curso surgiu, não foi, Luan? O curso, ele é fruto das aulas gratuitas. A gente trabalhava aqui com o pessoal todo dia, né? 11 horas. Além disso, durante o dia, sempre fazia aquela entrada, né? No trabalho, onde estava, a gente ficava aí, né? Comentando, conversando sobre como é que viria a prova, e de uma maneira bem precária, não tinha nada disso que tem hoje, né, Luan? Hoje é slide, é Eu estava isso. até observando aqui a edição da entrada do vídeo, ficou bacana demais. Realmente a gente não tinha esse suporte todinho que tem É atualmente. verdade. E ficava muito ansioso, sempre deu entrada de uma aula, né? Surgia à noite, surgia de madrugada. Foi algo assim, inesquecível, né? Porque era tudo simples, mas com um foco em ajudar tantos concurseiros. No final, foi daqui, né? De uma transmissão que alguém disse: professor, faça um curso para gente. Aí veio a ideia de história, geografia, né? E o nome Estou Preparado também, que a gente já tinha um projeto. E aí encaminhou, né? Tudo colaborou então para a gente conseguir. Eu lembro quando o Luan saiu o resultado, né? Que foi aquela emoção toda, porque aqui, concurseiro, 2018 foi assim. Primeiro, a expectativa do edital, feito muitos estão hoje, né? Porque Luan deve lembrar que no concurso 2016, a gente passou 2015 todo esperando esse edital, um ano. Aí virou para 2016, vai ter, não vai ter concurso? Vai ter, pronto. Aí saiu o edital, se eu não me engano, 2016 a prova foi em maio, não foi, Luan? Acho que foi em maio de 2016. 2016, eu não lembro. Quando foi para 2018, aquela mesma situação, a gente passou 2017 todo se preparando, aí o concurso saiu em 2018, naquelas mesmas, as mesmas especulações, ano eleitoral, não vai ter concurso, isso e aquilo. Sei que a gente fez uma manifestação também ali em 2018, no primeiro semestre, naquele período de greve, porque teve a greve dos caminhoneiros, ali em maio de 2018. Foi quando eu disse à galera: olha, vamos agora participar de um movimento. Cadê o concurso, governador? A hashtag que a gente levantou. Sei que uma semana depois saiu o edital. Foi muito assim, surpresa. A gente não esperava. Na segunda-feira saiu o edital. E aí começou aquela procura total. E a gente começou aqui esse projeto de aulas gratuitas. E aí teve alguém que disse: professor, faça esse curso. A gente elaborou o curso ao longo da preparação para a PM, com muitos simuladores gratuitos. E quando saiu o resultado, aquela emoção. Porque eu fazia até contagem regressiva, né, Luan? Faltam Sim. 10 dias para sair o resultado, 9 dias, 8 dias, e aquele clima geral. E quando saiu o resultado, primeiro
A correção da prova que a gente fez aqui também, gratuita, que teve aquela questão de história, que a gente foi até Bom Jardim para ver, né, a situação lá da pintura rupestre, que muitos que conseguiram em 2018 estavam com nota de corte, né, até aquele momento. Quando teve a questão anulada, conseguiu ficar, foi a nota de corte 44 em 2018. Mas quando saiu o resultado, eu peguei o listão, beleza. De Luan, não tinha ainda, pego o nome dele. Eis que ele liga para mim, mandou uma mensagem para mim, acho que foi uma mensagem. Mandei uma mensagem pelo WhatsApp. Foi, eu disse, nossa, Luan, aí quando eu vi, pronto. Vou aí, Luan, vou aí entrevistar você, e foi maravilhoso. Foi assim que surgiu Estou Preparado, viu? Por isso que até hoje, Luan, a gente continua com a mesma identidade. Se aparece um aluno, alguém, quer estudar, quer um material, que hoje a gente tem a parceria com a UFACOM, eu sempre digo aqui à equipe, chegar alguém para estudar é mesmo pedir água, comida, você tem condição de oferecer e não dá. Aqui a gente oferece. Quero estudar, estou sem grana. Não é motivo para você não estudar. Hoje a gente tem muitos alunos estudando nessa condição. Eu nem quero saber, não. Só digo assim, olha, estuda. Quando for aprovado, você faz o seu melhor lá. E se puder ajudar outra pessoa lá na frente, ajuda. E assim a gente vai criando a corrente do bem, viu? Então foi assim que surgiu o Estou Preparado, que a gente conversa. Na Copa do Mundo, né, Luan? Tem a Copa do Mundo também. Antes de cada jogo, a gente fazia um aulão. Deixa eu ver aqui mais. Como funciona para trabalhar na PM em outras áreas? O Luan já falou sobre isso. Luan, qual a sua reação ao ver o nome? Aí, olha só. Merecidíssimo. Em primeiro lugar, porque quem ficou empatado com ele não foi para o curso de formação, não foi, Luan? Não, ele foi aprovado também no concurso da PMPB, aí resolveu ficar por lá. Mas eu fiquei muito emocionado. Eu, de fato, não esperava que ficasse nem como aprovado quando eu estava estudando. O concurseiro sempre tem essa expectativa, essa ansiedade muito grande. Mas quando eu vi o resultado, meu primeiro desejo foi contar para minha mãe e meu pai, que eu lembro que no dia lá eles estavam cozinhando, e eu me emocionei muito, eu não consegui segurar a emoção não, porque realmente é uma dedicação, um esforço muito grande, você abdica de muitas coisas, você ouve muitas coisas que não gostaria de ouvir, e quando vê que chegou aquele resultado e ver que deu certo, é realmente muito satisfatório. Maravilha. Pablo, sempre aqui conosco. Luan, só por curiosidade, né? Por que no curso de formação os alunos têm que raspar? Tem que raspar o cabelo? Não, raspar não. A gente corta em cima na 2 e nas laterais na máquina 1. Maravilha. Existe o regulamento para quem está dentro do curso de formação cortar dessa maneira. Em busca da nomeação, parabéns, Luan, você é uma fonte de inspiração para todos. De Liarde, no TAF, qual foi a prova ou a parte mais difícil e por quê? Se teve, né, essa dificuldade? Para mim, sempre foi muito difícil a corrida. Eu tenho, de certa forma, dificuldade para respirar e sinto muita dor desviada. Certo. Teve até aqui uma pergunta também sobre a questão do peso, né? Como é que faz aí para deixar ficar em dia para a preparação? Porque também é uma dificuldade para alguns, né? Principalmente a questão da corrida também, né? Aí tem aqui, Luan, o número de pessoas que são reprovadas no curso de formação é alto? Não, o número de pessoas reprovadas no curso de formação, eu não me lembro, é quase inexistente. Certo. Tem a questão da investigação, né? Eu acho que na investigação pode até cair mais, né? Tem investigação social, mas não é um número muito alto, não. Certo. O EP Questões já está prontinho, viu, Lucas? É outro projeto nosso, viu, Luan? É uma plataforma só de questões. Já estamos trabalhando há um ano e meio nela e vem com muitas novidades, com tecnologia aí bem, bem bacana para vocês. Aguarda, falta bem pouquinho. Na época que eu estava estudando, eu realmente sentia falta de questões. O senhor dava certo suporte relativo a questões, mas era muito difícil encontrar de outras disciplinas, direito constitucional, de matemática, era difícil demais. Eu estava dizendo aqui até ano, Luan, que comparando com 2018,
Hoje a gente tem uma estrutura de questões. Até o pessoal da plataforma coloquei um simulador novo agora, viu? Caprichei. Questões inéditas de história e geografia. Como 2016, 2018, a gente teve aquela situação de ser tudo bem apressado, eu estava ainda trabalhando em escolas, né? Nossas escolas, além disso, eu tenho um cursinho presencial. Hoje não, hoje é totalmente aqui online, Luan. Totalmente. Então, bacana. A gente está preparando só questões inéditas de história com a pegada da banca, né? Como eu citei Marcos Carvalho, que foi meu professor lá da UFPE, é grande especialista na parte de escravidão, que é um tema recorrente na prova. Então, aguarda aí, viu, Lucas? Vem muita coisa boa por aí. Vai ficar salvo assim. Quem é militar do Exército ou de outras forças ganha algum ponto na prova? Já ouvi alguns comentários. Segundo edital, não tem nada, né, Luan? Em relação a Não, isso. não tem nenhuma diferenciação, não. O pessoal que já serviu, são os primeiros xerifes de turma. Clécio, aqui, em relação ao seu primeiro ano na rua, sobre a questão da pressão, né? Como lidar com essa pressão no dia a dia, que também é uma das coisas que eu mais discuto aí do SD, né? Que trabalha, ele mostra, assim, a situação da pressão, né? Tudo vai para quem está na rua, né? Em relação a essa pressão, principalmente. Eu acho importante focar justamente no que eu estava falando, desenvolvimento pessoal. É sempre importante também não levar o trabalho para casa. A gente não pode também se carregar muito de ansiedade, de frustrações. É sempre importante ter pensamentos positivos. Maravilha. Que é um tema também que eu já abordei aqui, Luan, a questão psicológica, né, no dia a dia de um policial. Porque, infelizmente, a gente tem, eu já conheci alguns casos, de pessoas próximas, infelizmente, não conseguiram ter esse equilíbrio, e é uma situação que também marca na carreira de um policial, que é um tema que a gente abordou aqui já, sobre a questão do suicídio, por exemplo. Porque nessa preparação, eu sempre me preocupo não só com a questão, porque alguns têm aquele projeto de vida, eu quero ser um policial, não, porque eu fico fascinado em ter uma arma. E Luan sabe agora no dia a dia que não é assim tão simples, né? Pegou a arma, vai ser o super-homem, vai mudar o mundo. Não, eu sempre gosto de quebrar essa expectativa para que, ao ingressar na corporação, né, você tenha noção que não é aquilo tudo que você imaginava, no sentido de você pode fazer tudo, né? Não funciona. E também a questão da imagem também, né? Que é um tema discutido hoje, a questão da utilização da imagem, o dia a dia, né, do policial. Em relação ao que postar, ao que falar, que eu creio que é um tema internamente discutido, né? Mas cada um sabe, né? A forma de pressão. Porque eu acredito assim, Luan, se você posta tudo aquilo que você faz no dia a dia da PM, vem uma pressão maior, né? Dos próprios que te seguem também em relação àquilo. Mas eu sempre digo, né? É uma situação que a gente tem que analisar um a um. E de repente você encara aquilo como algo natural. Outros não, outros preferem não dar o seu melhor ali no plantão. Chegou em casa, olha, canalizou outras situações, vai à igreja, vai cuidar da família, para chegar renovado no outro dia, né, para o trabalho, né? Aqui é a pergunta de misto. Professor, pela sua experiência e pela experiência do concurseiro Luan, quantas vagas e qual nota de corte? Olha, em relação a vagas, pela necessidade. Tem que ser assim, 2 mil, 3, 4 mil. E olha, serão poucas, né? Se comparar com a defasagem. Mas tem a questão também da responsabilidade, a questão administrativa, se tem como esse quantitativo. E nota de corte, se mantiver o mesmo conteúdo programático, com certeza teremos uma nota superior a 2018, que já é algo que marca a história dos concursos da PM. Sempre que você tem uma subida nessa nota de corte. 2009 ficou em 37, que é o pessoal, não, 2016 vai ficar uma margem menor. Aí não foi, já aumentou. 2018 também. Mas qual a tua opinião, Luan, em relação ao dia a dia aí no geral? Vocês percebem que há uma defasagem também? Números de aposentados também no aumento, que é alto, né? São altos esses números. A percepção que a gente tem é que existe sim uma defasagem, é uma necessidade muito grande de recomplementamento. Porque a gente acaba suprindo pelo serviço extra. O serviço extra é quem supre a necessidade de efetivo nas ruas.
A gente sente muita falta, assim, e realmente existe sempre uma saída muito grande do pessoal que se aposenta. Todo ano tem uma defasagem muito grande do pessoal que acaba se aposentando. Nota de corte, Luan. Sei que você está um pouquinho fora aí, né? Porque tem que estar acompanhando os concursos, mas para você, em relação a 2018, acho que vai ficar ali 44, se mantiver a mesma situação, né? 60 questões, mesmo conteúdo programático. Eu acredito que não. A tendência é sempre ter um aumento, né? Não que seja um aumento absurdo, mas sempre vai ter um aumento. Acho que não vai ser 44 novamente, não. Inclusive, na época, um mês depois, saiu o edital, depois do resultado, saiu o edital da Guarda Caruaru. E praticamente foi o mesmo edital, né? Então não tinha história, geografia, mas ali português, direito. E a nota de corte ficou ali de 50, acho que foi 50, né? Não lembro agora, que a gente teve até um aluno que ficou na primeira colocação. O pessoal ficou surpreso, mas não tem como ficar surpreso se tem um edital replicado. O pessoal que fez PMPE, uma parte também fez Guarda Caruaru. Então, o momento é de estudar, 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 estudar para valer. Caso tenha, em minha opinião, se dependesse de mim, eu colocaria assuntos novos. Até ajudaria em relação a ter a nota de corte. Ficaria uma nota de corte, né, menor se comparar com essa situação, né, de manter 60 questões, cada questão valer um ponto. Mas eu andei sondando nos bastidores, há uma visão bem conservadora em relação a isso, né? Mas caso venha, eu não encaro isso como ruim, né? Só para ter ideia, Luan, no concurso da PM Ceará também era assim, um edital mais enxuto. Aí vem um edital, é. Mas se vier um edital novo, vai ser novo para todo mundo. Aí cabe a adaptação, mas a base é fundamental. E outra coisa, história e geografia permanecem, né? Caso venha alguma alteração, mas vamos ter a preservação de história, geografia, de matemática, português, direito. Então, acho que é o momento de estudar. Especulação não ajuda nesse momento, né? Só causa ansiedade. Um abraço aqui para Brênio, né? SD Luan Chagas e professores aqui é o SD Brênio. Estou assistindo vocês. Um abraço, Brênio. Quem mais aqui, olha? Não ganha ponto, não. Isso nunca existiu, né? Acho que foi a pergunta em relação a ser do Exército. Em relação à história e geografia, você preferia estudar vídeo ou videoaulas ou PDFs? O Luan já falou, né, que gostava de ler tudo, né, Luan? Gostava muito de ler PDF, mas eu aproveitava também a videoaula que tinha. Sim. Nota de corte, a gente já falou sobre isso, né? Deve ser alta. O Luan também já falou da dificuldade na parte do TAF. Em relação a mês de edital, a deputada Gleide falou entre junho e julho, quando encerrar a T3, inclusive mandar um abraço para o pessoal da T2, porque agora, em janeiro, Luan, não tive como ir na formatura, né, da T1, não foi Tá tendo. T1, não tive, porque foi um dia depois da prova da PEN Bahia. Eu estava na estrada com o pessoal. Quando cheguei ali no Recife, a cerimônia já tinha encerrado, mas eu vou para a T2, viu? Já fui convidado, agora eu vou. PM 2022, 1.000 vagas. Quem mais aqui? Para ganhar ponto. Deixa eu só atualizar aqui, Luan, que são muitas, são centenas de mensagens. E o pessoal também, né, querendo acompanhar Luan. Não sei se Luan deixa lá o Instagram dele aberto, porque ele sempre está dando apoio também. Eu vejo isso, Luan dando apoio ao pessoal. A live vai ficar gravada. Como foi seus estudos? Luan já falou aí, né, sobre a questão dos estudos, como foi a preparação. Matemática, Luan, sobre matemática, como acha mais questões sobre assunto? Bem, aí, Diogo, é a questão da banca, né? Eu só dou uma dica, viu, Luan? Pensando em vocês, o EP Questões colocou já todas as questões da UPE, todas. Porque a dificuldade que o Luan teve foi em relação a questões. Assim, distribuídas por tema e da UPE. Eu já peguei todas as questões da UPE e colocou nessa plataforma. Só aguardar, eu vou explicar depois isso, pessoal. Luan, fala um pouco sobre o teste psicológico. É também uma dúvida bem interessante, Luan, porque o pessoal fica dizendo, pô, e aí, você reprovado no teste psicológico, como foi esse teste? Ele não é um teste muito difícil, não. Ele contém algumas perguntas, contém também alguns testes de memória, raciocínio lógico, mas de certa forma eu não achei difícil, não.
Letícia, na primeira abordagem, como ocorreu essa primeira abordagem, Luan? Minha primeira abordagem policial foi bem tensa. A gente nunca está, de certa forma, muito preparado para aquele primeiro momento, né? Eu fiquei apreensivo, mas depois da primeira experiência, as outras experiências são exitosas. Aqui, olha, professor, que o senhor preparou novidades. Calma, a gente vai anunciar, pessoal. Calma, a gente tá trabalhando aqui forte. Eu sei que quem se ligar hoje no simulacro que eu coloquei vai perceber o nível de questões, tá? Esse nível é da banca UPE. Aí eu vou trazer para vocês depois. Em outra live eu falo sobre isso. Salário, oba! Queria também falar sobre isso com você, Luan, porque é outra dúvida do pessoal. Eu acredito que esse ano o governador possa até dar um reajuste, né? Porque por causa da pandemia não teve como, mas agora ele sinalizou. Mas hoje, Luan, o salário bruto e líquido. Aí, pegando o soldado já lá, no caso de aluno, né? No curso de formação, depois soldado, e como funciona essa progressão aí, né? De aumentar o salário na PM. No curso, a gente recebe um salário mínimo. Tem uma bolsa e a gente recebe um salário mínimo. Mas quando a gente se forma, existem classes distintas. A primeira classe, o salário classe A, o salário é 2.500. Depois de 2 anos, a gente vai para a classe B e é superior a 3.000. E vai subindo de classe até a classe E, A, B, C, D, E. E depois da classe E, justamente vem cabo, que é. Aí é decorrente do tempo de serviço. Certo. Então, hoje, o primeiro ano ele tira quanto? Porque tem algumas vantagens também, não é isso? É 2.500 o salário bruto. Salário bruto, né? Isso. Vamos esperar melhoras, né? Porque um salário é um dos mais baixos, né, do Nordeste, né? Então, vamos ver. O governador, ele prometeu, sinalizou aí algum reajuste aí para o servidor. Mas, Luan, em relação a isso, a salário. Primeiro está no edital, né? O pessoal sempre diz, olha, está no edital. Então, quem vai fazer já sabe. Já tem um Mas você conhecimento já prévio. escutou alguém, algum aluno? Eu já escutei. Eu estou fazendo a pergunta porque alguns já me procuraram. Professor, eu fiquei frustrado porque colocar a nossa vida, né, em favor da sociedade e receber esse valor, eu não vou querer mais. Mas, só alertando, estava no edital e você estava ciente disso, né? Eu até falei para a pessoa. Mas, cara, é a liberdade que a pessoa tem. Mas no seu caso aí, já teve alguma experiência de algumas pessoas que ficaram frustradas e não, vou sair, vou procurar algo melhor, que também faz parte, né? Você vai sempre buscar melhorar. Mas se você já teve alguma experiência com alguma pessoa, não precisa dizer nome, nada, só para a gente entender que também tem esse lado da frustração, né? Realmente, na minha condição, eu posso falar por mim, referente ao que eu tinha antes, eu estou muito bem, estou satisfeito na situação atual. Mas claro que a gente, como ser humano, sempre almeja algo mais, a gente nunca está satisfeito, a gente sempre tem um desejo. E Sim. justamente eu quero, sim, almejar novos planos, ter uma remuneração melhor, mas é uma coisa que independe de mim, são propostas que estão fora do meu alcance. Mas Certo. a gente não pode se desanimar só pela questão da remuneração. Sim. E a questão também da estabilidade, né? A estabilidade que num período como esse de crise, aquele valor que você tem ajuda em relação à estabilidade e também abertura de portas, tipo questão do imóvel, a polícia, né, tem um tratamento especial, né, caso você também queira, até alguns sofrem com consignado, né, já entra, não, vou pegar um empréstimo. Então essa estabilidade também conta bastante, né? Aqui a pergunta de Wellington, eu queria enfatizar a questão da investigação, porque o pessoal pergunta a mim: meu nome está na SPC, está no Serasa. E agora? Vou cair na investigação. Aí eu fico pensando, pô, o concurseiro endividado. Será que ele vai ser barrado porque está endividado? Luan, fala um pouquinho aí sobre essa situação. E de fato, olha, você não passa na investigação caso tenha isso.
Não tem nenhum um impedimento referente a pessoas que estejam com dívidas. Realmente, os impedimentos que existem é para o pessoal que tem alguma objeção criminal, né? Certo. Tem alguma passagem, né? Alguma. Quantas pessoas foram chamadas na sua turma? E a semana zero, que é emblemática também, Luan. Como foi a sua semana zero? Foi uma correria total. A gente se organizou a casa. Teve também a organização do próprio ambiente da caserna lá do CEFAP. A gente teve que fazer manutenção. Aquela experiência, primeira experiência de aprender hinos, que é uma coisa também muito rápida, que ela ingressa muito rápida na vida da gente. De aprender a ordem unida também, a gente fica naquela apreensão. De sempre ser visto por um superior, e existe muito aquela questão de estar organizado, de estar limpo, de ter a roupa, de ter a roupa limpa, de ter um cuidado da sua aparência, né? Existe realmente essa apreensão, porque de fato a gente está entrando numa carreira militar, coisa que a gente não tinha contato antes. Sim. Grave, nota de corte foi 44, 2018. Luan, nos bastidores, você já teve alguma situação assim, falar, olha, vai ser nível superior a partir de tal momento, porque eu não tenho nenhuma informação. Não, a gente também não teve nenhuma informação referente a exigir nível superior. Para trabalhar na área administrativa, Luan, tem alguma seleção? Como foi feita? É apenas Não. solicitar, eu quero ficar na administrativa. Existe aquela normativa de ter mais de um ano de rua e solicitar. Você solicitar para o pessoal do administrativo e se for aceito, você começar a trabalhar no administrativo. Certo. Iago, grande Iago, estou esperando a pizza, viu, Iago? Sobre a vida social, mudou muito. Esse é um ponto também que eu faço uma maior reflexão, Luan, sobre a vida social. Alguns lugares que, de fato, você não. Assim, pelo bom senso, você não vai para ali. E por ser um policial, né, fica bem distante. Então, você tem que escolher agora, né, o lugar, como, a postura. Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre essa mudança de vida social, porque, infelizmente, a gente tem casos, né, de alguns policiais que frequentam alguns locais, infelizmente, não se deram muito bem em relação a isso. Recentemente teve um caso aí em Recife. Queria que você falasse sobre a questão aí da vida social de um policial militar. Claro que até vi um meme, viu, pessoal? Vi um meme lá de um SD, acho que foi em Goiás, né? Em serviço com a farda, foi namorar. Aí teve um conselho que colocou assim: mas é lasca, né, professor? Se o policial aí, né, ele bate muito e alguém filma, não pode. Se vai beijar, dar amor, também não pode. Vai entender esse mundo, né? Mas é porque tem que honrar a farda. Eu queria saber da questão da vida social de Luan. Como é que foi depois de se tornar policial? A minha vida social não mudou muito, não, porque eu não gostava de frequentar ambientes que estão, de certa forma, distantes da nossa realidade. Mas a gente tem sim que zelar pelo convívio em ambientes que, de certa forma, são favoráveis para a gente. Certo. Então você não teve muito impacto porque já era mais recatado, né? Eu sempre fui mais reservado, nunca gostei de estar na gandaia, não. Só lembrando, pessoal, que foram policiais em horário de serviço, tá? Que foram flagrados, policiais lá do DF, viu? Falei Goiás, mas é do DF. Uma dúvida sobre serviço policial ao ingressar. Gosto muito de pilotar moto. Luan também, né? É muito difícil de conseguir moto para se patrulhar. Qual é mais requisitado? Carro ou moto nas patrulhas? De fato, o mais requisitado são carros para patrulhas. Já para conseguir patrulhar numa moto, tem que ter algum curso. Tem vários cursos distintos. O que eu fiz foi um curso básico de 5 dias, que é o curso de moto patrulhamento ordinário. Só que tem um estágio de moto patrulhamento, que já é um pouco mais longo. E tem o curso Águia também.
E para realmente patrulhar de moto tem que ter esses cursos. Certo. Alexandre Silva, sobre a questão do fardamento, qual o período do curso de formação você adquiriu o fardamento lá? A gente comprou o fardamento no ato da matrícula. Foi antes do curso de formação. Certo. E vocês recebem mensalmente um valor, né, sobre a questão da farda? A gente recebe, sim, recebe. Todo ano recebe Todo ano, né? um valor para o auxílio fardamento. Certo. Também quero saber sobre as viaturas, porque quero ser PM, mas no caso quero ser da ROCAN, que Sidney Santos. No caso, eu vi uma foto no Instagram lá na moto. Era ali da Rocan, Luan? É porque na região metropolitana e em diversos batalhões existe o moto patrulhamento. Certo. Mas para fazer parte da ROCAN, de fato, que é especializada, tem que fazer o estágio de moto patrulhamento. Certo. Eu, como estou num batalhão de área, eu fiz o curso de moto patrulhamento básico, é uma semana Certo. apenas. Já esse curso para fazer parte da ROCAN, da especializada ROCAN, está sendo mais ou menos 2 meses. Certo. Perfeito. Até estava acompanhando um canal que tem aqui no YouTube, né? Já que Giliardo falou, de fato, vários canais, até tem um canal, acho que fala sobre a questão da ROCAN, né? Estava acompanhando a operação no Morro da Conceição. Bem interessante. Aí, Luan, se interessa aí em abrir um canal, falar sobre o dia a dia. E outra pergunta, Luan, só para a gente encerrar, que já foi uma hora aí da sua preciosa folga. Eu queria saber sobre a questão do. A depender da. Se você entrar na ROCAN, se tem uma remuneração extra, né? Se tem aí um bônus por participar, por ingressar uma dessas especializadas. Tem uma gratificação que ela é chamada de GAT 3, que ela o valor dela é 800 a mais do salário que a gente tem. E esse pessoal que faz parte da especializada tem acesso. Assim, eu não tenho muito interesse de fazer canal, porque eu sempre gostei de me reservar muito. Eu nunca tive esse Certo. interesse de fazer vídeo e de mostrar como é a minha carreira, não. Mas eu sempre estou disponível assim para quem quiser conversar comigo, saber como é a rotina, tirar dúvidas também. Eu sempre estou disponível nas redes sociais. Maravilha. E aí, diga aí, seu Instagram, Luan? É Só colocar Chagas lá. 22. Pronto. Maravilha. Então, acho que esgotamos aqui todas as perguntas. Lembrando que quem chegou agora, né, nessa audiência rotativa, acompanha depois, assiste e volta, porque em relação a plano de estudos, carga horária, trabalho, tudo isso o Luan já respondeu. Em relação à previsão do edital, vagas, continua acompanhando aqui nosso canal, porque a gente vai fazer essa cobertura. Assim que a deputada Gleide tiver alguma informação nova, ela já disse que posta lá no Instagram dela e também a gente vai trazer aqui em nosso canal, sempre trabalhando com a informação, né, a fonte oficial, sem especulação, até porque mexer com o emocional assim não dá. Aqui a nossa filosofia é outra. Então, quero agradecer a Luan e o pessoal também aqui parabenizando. Luan, obrigado aí pelas dicas. Quem mais aqui agradecendo? Daniele também agradecendo. Quando eu passar na PM, meu sonho é entrar na BPRP. Em relação ao aumento da idade, também estamos nessa luta, viu, Pablo? A deputada vai se encontrar com o governador esse mês e eu, né, estou aí, né, projetando também uma manifestação. Vamos lá, né, em Recife, fazer a nossa parte. Com quantos meses de preparação para passar no TAF, Luan? No seu caso? A gente teve 4 meses para treinar para o teste físico. Pronto. Então, Luan, as suas últimas palavras aqui em nossa live, depois, quem sabe, a gente marca outras também, fazendo aí, se reencontrando, tá? Depois de 4 anos, feito a gente fez lá em Santa Cruz. E eu fico muito feliz. Eu quero trazer também outros concurseiros que passaram por essa experiência, porque é importante. Pela sua experiência, você está ajudando nesse momento, pode ter certeza, centenas de pessoas que te admiram, e a partir do teu testemunho também,
essas pessoas vão ficar mais motivadas e vão ter mais perseverança, né, em ingressar aí na PM, porque eu sempre digo aqui, Luan, que eu não escolhi acompanhar essas carreiras policiais, vocês me escolheram, porque eu sou da área de educação, mas 2018 foi um ano impactante. Eu acompanhei já 2004, 2006, foram dois concursos que me impactaram do ponto de vista emocional. 2006, a gente se juntou ali, né, 10 a 12 alunos, e eu dei aula de História, Geografia, Português, Matemática, e a gente conseguiu, hoje já temos sargentos, né, cabos aí trabalhando daquela turma. E 2018, porque a gente ficou aqui mais tempo, né? Praticamente todos os dias a gente se encontrava aqui no nosso canal e de maneira bem simples, não tinha nem slide, não tinha nada, mas que gerou um resultado impactante. O pessoal de Petrolina, Recife, a gente teve esse testemunho. Fico muito feliz por isso e agradeço, né, mais uma vez o seu tempo aí disponível e agradeço também aos concurseiros que estão aqui nos acompanhando. Luan, a palavra final aí para dar aquela motivação e deixar a galera mais vibrando aí nos estudos. Agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui presente. Agradecer ao pessoal que teve a paciência de acompanhar a live aí, pessoal que está às 15 horas presente aqui, acompanhando o meu depoimento. E quero desejar que vocês finalmente logrem êxito nos estudos para o concurso. E que sejam muito felizes nessa caminhada. Agradecer mais uma vez pelo senhor ter ajudado bastante o pessoal na rotina de estudos em 2018. Grande parte do que a gente aprendeu e adquiriu foi da sua disposição, do seu curso. E dizer que estou disponível aí. Qualquer hora que o senhor precisar, a gente conversa aí, tem essa conversa com o pessoal aí, os concurseiros. Valeu, Luan, agradeço demais a audiência, olha, pipoca, é a maior audiência que a gente já teve aqui, acompanhando aqui, sempre que a gente faz esse programa, uma audiência muito boa, agradeço, Luan, agradeço a você, concurseira, e nosso lema é esse, né, sempre, sempre, sempre recordando que se você tiver disciplina, se você for, assim, né, abrir mão de algumas vantagens nesse momento, que você, uma festinha, um evento, tal, você lá na frente vai ser recompensado, tá? Com muita disciplina, dedicação, você vai conseguir. Porque o concurso disciplinado será aprovado. Valeu, Luan. Muito obrigado. Fica com Deus. Até mais. Valeu.